Para realizarmos este filme, resolvemos seguir o trabalho feito por um técnico do SEMPA, Centro de Estudo de Migrações e Proteção às Aves, o Dr. Manuel Vasconcelos Abreu. Há 4 anos que ele estuda numa região do interior de Portugal, uma das últimas populações de abutres ainda existentes no nosso país. Por mais estranho que pareça, para a maior parte daqueles que estão a assistir a este filme, essas grandes aves necrófagas, isto é, que se alimentam de carne já morta, ainda existem em Portugal, se bem que bastante ameaçadas. A região onde estas aves se encontram é caracterizada por extensos planaltos com vales profundos onde correm rios. Aí predomina a azinheira e a atividade agrícola principal é a cultura de cereais e a pastorícia, sendo os rebanhos de ovelhas e cabras. Tivemos de percorrer mais de 400 quilómetros para lá chegar. Os últimos quilómetros são os piores, pois quase não há estrada e o terreno é muito acidentado. A carrinha que nos transporta, carregadíssima com o nosso material, vê-se em dificuldades para percorrer esse troço, mas devagarinho lá o vai ultrapassando. 1 hora para 16 quilómetros. Aproveitamos para apreciar a vegetação espontânea da zona, como a esteva e o resmaninho. Aqui e além, já vão aparecendo grandes áreas florestadas por eucaliptos, os quais vieram transformar a paisagem original, fazendo mesmo diminuir a área propícia à pastorícia. Se a eucaliptação continuar a aumentar nesta região ao ritmo dos últimos anos, mais dia menos dia, deixarão de se ver rebanhos e então, se tal acontecer, os abutres que vamos filmar desaparecerão do nosso país, pois não terão alimento suficiente para sobreviverem. Não vale a pena. Vou pegar um pouquinho. De janeiro a julho, passámos em média uma semana nesta bonita zona. Para tal, tivemos de levar sempre tendas para dormir à noite. Logo que chegamos, começamos a montar o acampamento. Grande. Manel, essa está cá aí, que está um bocado. Eu vou pô-la melhor. Eu vou pôr lá dentro isto. Vai estar uma rocha aqui por baixo, isto vai para baixo. Vamos lá. Então, Filipe, está tudo bem? Ih, está tudo sujo. Deixa eu tirar isto. Ah. Epá, isto está encharcadinho, Manel. Está? Ajuda-me aí a levantar esse, não é? Essa ponta.
A última vez não se gasta, não? Foi não. Ah, é, achei 25 tonéis cá dentro. Estás rico. Epá, é que está mesmo horrível. Mas é que é bom agora ficar aqui, se quer, porque está solto. Pois, por isso é que eu aproveitei para viajar. E está agarrado. E o cheiro a bafio é incrível. Olha, 25 tostões. Aí, levanta que já está para esse embaixo. É aqui que é para brinjar. Não, assim, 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 ao contrário, ao contrário. Devia estar para baixo. Assim, exatamente. Vai-se já. Tem que faltar aí. Quem é o primeiro aqui a bombar? O imenso rio de dor. Puxa por aí. Por baixo, por baixo. Por baixo, homem. Por aqui, por baixo. Mais uma e outra. Em seguida, monta-se o barco que nos vai servir de meio de transporte no local. Está a deixar ver um bocado, que é para depois encaixarem bem. Não, estes são os últimos, estes são os últimos. Então onde é que estão os outros? Estão aí atrás, estão ali. Um, dois, três. Para, um, dois, três. Já de rolar. Exatamente. Com alguma dificuldade, pô-me dentro d'água. O motor é que custa mais devido ao seu peso. Agora só falta ajustá-lo. Mas agora é melhor o barco sair para fora d'água, que é para ele ajustar, porque agora não tem altura. Eu aguento aqui. Assim? E alguém vai ter que o empurrar. Vou tentar. Não, mas espera, ali espera. Com a corda, está ali com a corda, não dá. Está preso. Está preso? Está aí. Para fora. Está aqui, para. Está aqui. Não dá. Fazem-se os últimos preparativos. Carrega-se o barco e partimos finalmente. Apesar de ser em janeiro, o tempo não está mau. Tu não queres... Então isso é que é força? Deixa eu estar que eu estou bem. Podes dar a curva à vontade, Manel. Depois de uma curva, avistamos finalmente o primeiro embutre. É um grifo. Nesta altura do ano, estes magníficos planadores dedicam a maior parte do tempo às paradas nupciais. Os casais voam em conjunto, quase tocando.
A meio de janeiro, os grifos põem um único ovo e dá-se início à incubação. Nesta zona, há 20 casais reprodutores de grifos, no entanto, a sua população total é de cerca de 80 aves. Estas grandes aves não caçam. Alimentam-se somente de cadáveres de animais que encontram no seu território de voo, evitando assim a propagação de doenças ou epidemias que pudessem vir a ser transmitidas por esses animais já doentes, que morrem nos campos ou que sofrem qualquer acidente. Cerca de 60 dias mais tarde, nasce o jovem grifo, estando o seu corpo somente coberto por penugem. Como se pode ver, os ninhos são a grande altitude, praticamente inacessíveis de terra, mas de fácil acesso pelo ar, pois estas aves, que são capazes de voar a 100 km de distância, se necessário, são desajeitadas quando pousam. Quatro semanas depois, voltamos. O grifo vai ser anilhado. Ao colocar-se uma anilha na pata de uma ave, pretende-se recolher o maior número de dados possíveis sobre a sua vida. Para tal, tem que se preparar o material de anilhagem antes de começar a subida, sendo registados numa folha própria o nome da espécie anilhada, a sua idade, o local, o peso e outras quaisquer observações achadas convenientes. Mais tarde, espera-se poder vir a controlar essa ave outra vez, ficando-se então a conhecer mais coisas sobre a sua vida, como a sua idade. Este grifo, que nós viemos cá ver há 3, 4 semanas, vai ser anilhado. Temos anilhado 5, 6 por ano. Quase que não há recuperações, porque eles vivem 20 e tal anos. Estas anilhas são as mais difíceis de se pôr. Têm que ficar aqui muito bem metidas, senão eles têm uns bicos fortíssimos que os conseguem tirar. Tenho o registro lá em baixo e vou nesse registro pôr a data de hoje, o sítio, a idade da ave, que é um grifo. Ele já está aí a ficar um bocado com medo, ainda não tem penas,
só têm a plumagenzinha, penugem. Estão a começar a ver-se aqui os canudos das penas, que estão a começar a crescer da asa. Um mês depois da anilhagem, voltámos ao ninho. A plumagem do jovem grifo já está quase completa. Dentro em breve, já poderá voar com os seus pais. Por enquanto, e durante um período total de quase 4 meses, estará no ninho, dependendo exclusivamente da alimentação que os pais lhe trazem. No entanto, há jovens grifos que, antes de terem forças suficientes para voar, tentam o seu primeiro voo. Este que encontramos teve a sorte de cair dentro da água, devendo ter nadado depois para a margem. Por alguma razão que eu desconheço, este grifo tentou o seu primeiro voo, juvenil, mas caiu dentro da água. Vou anilhá-lo e depois vou repô-lo no ninho lá em cima. Teve muita sorte, não morreu afogado. Está aqui ferido, vou pô-lo na outra pata. Eu tenho que ficar muito bem fechada, senão eles com o bico abrem. Posteriormente, com alguma dificuldade, o grifo foi reposto no ninho, onde os pais o continuarão a alimentar até que tenha forças suficientes para voar. A meio de março chegam os abutres do Egito. Estas aves vêm para Portugal para nidificar, depois de terem passado o inverno em África. Logo que chegam, começam os voos nupciais e dá-se início à construção do ninho. O ninho do abutre do Egito é mais elaborado do que o do grifo, pois o seu fundo é tapetado com as peles dos animais que lhe serviram anteriormente de alimento. 2 ovos são postos no começo de abril, iniciando-se a incubação logo que é posto o primeiro ovo. 6 semanas mais tarde, a meio de maio, nascem os 2 juvenis de abutre do Egito. Nesta altura do ano, os pais passam bastante tempo do dia a voar, procurando cadáveres de animais ou caçando cobras e lagartos ou pequenos peixes para alimentarem os seus filhos. Cerca de 4 semanas depois, voltámos ao ninho. Já só estava vivo um juvenil. O mais novo deve ter morrido por falta de alimento. O seu corpo começa a estar coberto por pequenas penas. A falta de alimento para estes necrófagos, que também não caçam praticamente, alimentando-se basicamente dos cadáveres de animais que encontram mortos no seu território de voo, tem-se tornado evidente nos últimos anos. Pois dos 16 casais que havia em 1982 nesta zona, restam só 10. Uma outra causa para o decréscimo da sua população, que mesmo assim é cerca de 1/3 do total de abutres do Egito existentes em Portugal, é o assalto aos ninhos por pessoas que ignoram o papel benéfico destas lindas aves
no ecossistema do qual elas fazem parte integrante. A cegonha negra é outra das raras aves que tivemos a sorte de poder filmar. Ainda existem cerca de 15 casais no nosso país. Também chegam a Portugal com os primeiros calores da primavera, iniciando de seguida a construção do ninho, onde em média põem 4 ovos. 5 semanas depois, nascem os juvenis da cegonha negra. A cegonha já tem cerca de 4 semanas, são as irmãs daquela que nós vimos nascer. Infelizmente, como aquela nasceu muito tarde, acabou por morrer com certeza. Agora, com talvez até morta pelas irmãs, que já são demais, são 4, 4, já é uma boa ninhada. Estou a anilhá-la, porque é a única maneira de saber a história da vida de cada uma destas aves. Estas anilhas, quando as aves são encontradas, têm um número e através desse número sabe-se toda a vida delas e onde é que foram anilhadas, a idade que têm e de onde é que vêm. Já houve uma recuperação destas cegonhas há 2 anos no Níger, onde elas vão passar o inverno. Este ninho tinha 4 juvenis na última vez que aqui viemos, mas agora está completamente vazio. Deve ter sido roubado por colecionadores ou então por alguém que vende estes animais para os jardins zoológicos ou coisas no género. Isto devia ser proibido, mas roubaram-nos. Isto é que é a verdade. Estas imagens finais que tivemos a sorte, mas no fundo o azar, de captar, vêm demonstrar a grande necessidade que existe em Portugal de educar o povo no sentido de este saber conviver com aqueles animais com que partilhamos o mundo em que vivemos. Se estas destruições constantes da natureza se mantiverem ao ritmo que se tem dado em Portugal nos últimos 10 anos, corremos o risco de que, a muito curto prazo, algumas das mais belas aves que lhes mostramos neste filme desapareçam para sempre no nosso país.